Olá, gente! Hoje estamos aqui para mais um treino de salto voice-over. Esse aí é o treino com whisky do dia 2/9/2023. E eu sei que vocês estão vendo esse vídeo já em dezembro. Eu sei que a gente tá vendo... Eu tô gravando ele muito depois, né? Muitos meses depois. Mas eu achei até interessante porque eu consigo ver algumas coisas que nesse treino nesse dia, né, eu não sabia o que tava errado. Então, hoje eu já sei, já tô tentando melhorar isso. E beleza. Aí a gente tá aquecendo, passando uns cavaletes. E, bom, a minha postura, ela tá horrível. Primeiro, que eu sei que isso é uma coisa que não é tão fácil de mudar, porque já tá no automático. Mas a minha mão, tá vendo que o meu cotovelo ele não tá perto do corpo, ele tá esticado. Isso é horrível, eu acho horrível. E nesse treino em específico, a minha mão ela não tava conseguindo ficar parada. Ó, que horror, né? Vamos ser sinceros aqui que tá horrível. Meu pé não tava pra trás, não tava formando aquela linha que tem que formar. Então, esse treino, meu Jesus, essa mão pra mim é o pior. Só que a gente vai melhorar isso, tá, gente? Calma aí. Bom, aí a gente começou a aquecer. A gente fez ali um galopinho. E agora a gente começou a fazer um exercício que era entrar no cavalete, um trote, né? Então, a gente passava ali ao trote, belezinha. Aí a gente ia fazer uma transição pro passo. E aí pro passo aí alto, aí do passo galope. Deu certo? Aparentemente não. Nessa época, quando eu falo nessa época parece que faz muito tempo, né? Mas não faz tanto tempo assim. Só que nessa época minha perna, eu não sabia montar o whisky direito. O whisky, ele é um cavalo que você não pode deixar ele abaixar a cabeça. Senão... E você tem que usar a sua perna, porque ele é um cavalo meio distraído. Então você tem, às vezes, tem que estar chamando a perna ali dele. E o meu pé, eu ainda tô tentando arrumar isso. Mas aí, nesse treino, ele tava entrando muito no estribo. E isso é errado, né? Se você faz isso, bate aqui. Eu também tô tentando mudar isso. Mas... o meu professor até falava pra eu tentar consertar, mas eu não consigo direito consertar no galope. Mas enfim, a gente tá aí dando um galope com essa minha mão horrível que não para de se mexer. E algumas pessoas devem pensar, nossa, por que você tá postando isso sendo que você tá, com uma postura errada? Eu tô colocando, gente, pra vocês conseguirem ver aí também na postura de vocês, porque vai que vocês também estão fazendo isso, então vocês já conseguem perceber que isso não é totalmente correto. O galope dele tava murcho? Tava. Precisava de um pouco mais de galope, precisava, né, colocar mais pra frente. Então a gente começou a aquecer aí. Olha como meu pé tá pra frente. Agora que tá de lado, eu tô, sentada, como se eu tivesse sentado numa cadeira. Aí a gente foi pra mais um. Tudo bem? Olha, né, nesse período aí também eu tava com uma mania horrível, que eu tava levantando o meu calcanhar pra colocar o cavalo. E isso era uma das coisas que tava fazendo com que meu pé enfiasse no estribo. Ficou aí um pouco no pé, mas deu certo, né? Ficou um pouco embaixo, mas tudo bem. Então, aí a gente saía de novo pra fazer de novo esse obstáculo que a gente tava aquecendo mesmo. Daqui a pouco vocês vão ver que a gente vai fazer um percursinho. O whisky, você precisa de perna. Pra você fazer uma curva, você precisa colocar sua perna e a rédea. Porque se você quiser fazer uma curva fechada, por exemplo, com ele, você vai virar a sua rédea e o pescoço dele vai virar, mas ele vai continuar indo reto. Então, ele é um cavalo que você precisa colocar sua perna pra você conseguir virar. Só puxando a rédea, ele não vira totalmente. Ele vira o pescoço dele encosta no seu pé, mas ele não vira direito, sabe?
consertando o galope e continuando. Galopar, acho que a gente vai saltar de novo. Uma coisa que eu comecei a perceber é quando o galope estava errado. Então, hoje em dia, eu não vou falar pra vocês, nossa, eu tenho certeza que tá no galope certo, galope errado, eu sinto totalmente. Não, mas quando eu troco de... A gente já começou a fazer o percurso aí. E quando eu troco o galope, tipo, a gente tá galopando no errado e coloca no certo, eu sinto uma pequena diferença. Então, eu acho que é uma coisa que, sei lá, eu acho legal a gente começar a reparar nisso, porque aí a gente já vai começar a saber se tá no galope certo ou errado. Aí a gente começou a fazer esse percurso, que saltava esse primeiro, virava e saltava o meio que tava na diagonal. E... aí eu já tava conseguindo pôr ele mais pra frente. Só que aí na curva, cadê, Renata? Põe mais pra frente. Isso. Um dos... um dos problemas, assim, que eu ainda tenho que me adaptar com o uísque é que eu, às vezes, pego um pouco na boca dele. Tipo aí, coitado. Mas olha como eu tava bamba na cela, gente. Meu Jesus, que coisa feia, que coisa horrível. Aí eu também puxei a boca dele. Coitado. Mas eu tento deixar minha mão leve. Só que... aí eu já não puxei, então... Mas nesse dia minha postura tava horrível. Eu tava solta na cela, Depois do salto... Tipo, aí até ia. Mas no percurso anterior, vocês viram que nas curvas eu tava, tipo, solto, sabe? Fomos pra mais um. Tá vendo encostando minha perna de dentro? Pra tentar virar ele. A minha mão, né? Sem comentários pra essa minha mão aí. Bom, esse é o nosso treino de hoje. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like. Também se inscreva no canal caso não for inscrito. Goste de cavalos, goste de pismo, goste desses treinos, voiceovers. E gosta, né, que eu mostre aqui um pouco da minha vida, porque eu realmente faço isso aqui. Então é isso. Um beijo, um fé, e vejo vocês no próximo vídeo do meu canal.